Hoje você vai aprender como melhorar 100% do seu microfone sem programa nenhum. Bora pro vídeo? Fala galerinha, beleza? Victor aqui trazendo para vocês mais um vídeo. E bem pessoal, no vídeo de hoje eu venho aqui para ensinar vocês como tirar o ruído do seu headset, microfone, condensador e lá vai, tá ligado? Todo tipo de microfone aí que você tiver plugado no seu PC. Beleza pessoal? Hoje iremos dar uma passadinha mais ou menos no que eu fiz no vídeo passado, pessoal, que já tem um tempinho, tá? Hoje iremos fazer uma coisa nova, tá ligado? Praticamente a mesma coisa, só que com o site atualizado, beleza? Vamos entrar aqui no site. O site é esse, Realtek, vai estar o link aí na descrição, pessoal. Porque você precisa de um drive que está nesse site. Você clica aqui, olha só, nesse drive aqui você instala, tá pessoal? Eu não vou instalar porque eu já tenho ele, entendeu? E aí você clica aqui nesse software, link para download rápido. Você clica aqui, vai baixar e vai instalar e tá suave, é só disso que você precisa. Logo depois, você quer tirar o ruído imediatamente do seu microfone ou headset, é só clicar aqui nessa engrenagemzinha. Você tá vendo que tem um alto-falantezinho aqui, ó. Clica com o botão direito nele, aí, botão direito e dispositivos de gravação, tá vendo? Eu vou fazer de novo. Botão direito e dispositivos de gravação, pessoal. Vamos lá. Tá vendo que vocês estão vendo que tem um microfonezinho aqui, o nome tá microfone, é Realtek, default na não sei o que áudio, entendeu? Vocês estão vendo que eu não manjo muito dos inglês, entendeu? Se o seu microfone não tiver aqui é porque ele está desabilitado. Se ele estiver desabilitado, você vai aqui e vai ter um lugar aqui, tá ligado? Pra ativar, você viu o que eu fiz? Aqui ó, de novo, vou fazer de novo, botão direito, propriedades, aqui ó, propriedades, ou você clica aqui embaixo mesmo e ativa. Isso aqui eu não vou ativar porque eu nem sei o que é isso, tá pessoal? Mas beleza, quando você já tiver com seu microfone ativado, tá, você vai clicar com o botão direito no seu microfone, dentro de microfone vai clicar em propriedades e aqui vai ter as abas fantásticas que vão tirar o ruído do seu microfone, beleza? Você vai em aperfeiçoamentos, tá vendo? Deixa assim, desse jeito aqui, aqui está aqui, pelo amor de Deus, deixa desse jeito que vai funcionar, tá? Ou se não, você faz outro jeito que vai testando, mas esse é o jeito que funciona pra mim e funciona de boas. Vocês estão vendo aí o áudio, tá? Avançado, você não vai precisar mexer muito, tá? Você só coloca aqui a qualidade de estúdio mesmo, que é essa qualidade aqui, ó. Eu coloquei qualidade de DVD porque é uma qualidade inferior, mas você pode colocar a qualidade de estúdio também, tá pessoal? E agora vamos lá para níveis. Essa é a parte mais importante aqui do microfone, tá? Eu vou colocar aqui para vocês e vocês vão ver a diferença que tem um microfone com chiado e um microfone sem chiado, tá? Vamos colocar aqui, para você saber se tá funcionando, se o chiado tá saindo, você vai clicar aqui, em escutar o dispositivo. E aí, você clicando em aplicar, a minha voz triplicou. Vocês estão vendo que a minha voz está várias vezes, tá ligado? Falando com eco. Então, você já está vendo que tá uma porcaria, né? Vou tirar aqui, beleza, aplicar. Tirei. Então agora vamos lá, eu vou mostrar para vocês que o meu áudio desse microfone aqui não é tão bom, mas eu diminuí aqui no microfone a sensibilidade, tá? Eu diminuí até deixar em 13, que foi uma que eu achei mais ou menos, tá? Porque senão quase nem minha voz não vai aparecer no vídeo se eu tirar tudo. Então tire até você ver que resolveu um pouco, tá? Não tire tudo não, velho, porque senão sua voz vai ficar muito baixa, tá? Vamos lá, vou mostrar aqui para vocês agora como estava o áudio e como eu deixei, tá? Vamos aqui colocar 100 e aqui 100 também, ó. Aqui 100, aqui, eu acho que é aqui, beleza? Basicamente eu acho que ele vem por aqui. Vocês estão vendo que o áudio está uma porcaria, mano. O áudio está uma porcaria. Vou tirar agora, vocês viram? Vou tirar, botar em 13 de novo.
Mas não dá para mexer ali. Vou colocar aqui em 12 e tirei a sensibilidade. Ok, tá vendo? Já mudou, mano. Já mudou o áudio. Então, basicamente é isso, pessoal. O vídeo não vai ser tão longo porque não precisa tantas coisas. Esse é o básico. É só isso que você tem que fazer para o seu microfone ficar massa, beleza? Se você tem alguma dúvida em relação ao microfone, ao ruído no microfone pós gravação de vídeo, pós qualquer coisa, se você quiser que eu traga uma parte 3 desse vídeo com um programa que ele vai melhorar os seus vídeos, tá? O seu áudio, vai melhorar o seu áudio, tirar o ruído do seu áudio, tá? É só vocês deixarem aí nos comentários. Comentem aí se vocês querem a parte 3, beleza? Se vocês gostou desse vídeo e funcionou com você, deixa seu like. Deixa seu like e compartilha com os amigos. É nóis. Valeu, falou e esqueci de mais uma coisa. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora para não perder mais nenhum vídeo. É nóis, valeu, falou e fui.